Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Gênesis, capítulo 22. Depois disso, Deus provou Abraão e disse-lhe: Abraão, eis-me aqui. Respondeu ele. Deus disse: Toma teu filho, teu único filho, a quem tanto amas, Isaque, e vai à terra de Moriá, onde tu o oferecereis em holocausto, sobre um dos montes que eu te indicar. No dia seguinte, pela manhã, Abraão selou o seu jumento, tomou dois servos e Isaque, seu filho, e tendo cortado a lenha para o holocausto, partiu para o lugar que Deus lhe tinha indicado. Ao terceiro dia, levantando os olhos, viu o lugar de longe. Ficai aqui com o jumento, disse ele aos seus servos. Eu e o menino vamos até lá, mais adiante, para adorar, e depois voltaremos para vós. Abraão tomou a lenha do holocausto e pôs aos ombros de seu filho Isaque, levando ele mesmo nas mãos o fogo e a faca. Enquanto os dois caminhavam juntos, Isaque disse ao seu pai: Meu pai. Que há, meu filho? Isaque continuou: Temos aqui o fogo e a lenha, mas onde está a ovelha para o holocausto? Deus respondeu-lhe: Abraão providenciará, e ele mesmo, uma ovelha para o holocausto, meu filho. E ambos juntos continuaram o seu caminho. Quando chegaram ao lugar indicado por Deus, Abraão edificou um altar, colocou nele a lenha e amarrou Isaque, seu filho, e o pôs sobre um altar em cima da lenha. Depois, estendendo a mão, tomou a faca para imolar seu filho. O anjo do Senhor, porém, gritou-lhe do céu: Abraão, Abraão, eis-me aqui. Não estendes a tua mão contra o menino e não lhe façais nada. Agora sei que temes a Deus, pois não me recusastes teu filho único. Abraão, levantando os olhos, viu atrás dele um cordeiro preso pelos chifres entre os espinhos, e tomando-o, ofereceu em holocausto em lugar de seu filho. Abraão chamou a este lugar: O Senhor proverá. De onde se diz até o dia de hoje, sobre o monte de O Senhor proverá. Pela segunda vez, chamou o anjo do Senhor a Abraão do céu e disse-lhe: Juro por mim mesmo, diz o Senhor, pois que fizestes isso e não me recusastes teu filho único, e eu te abençoarei, multiplicarei tua posteridade como as estrelas do céu e como areia na praia do mar. Ela possuirá a porta dos teus inimigos, e todas as nações da terra desejarão ser bendita como ela, porque obedecestes à minha voz. Abraão voltou então para os seus servos e foram juntos para Berzabeia, onde fixou sua residência. Depois desses acontecimentos, vieram dizer a Abraão: Melca deu também filhos a Nacor, teu irmão, Rus, o primogênito, Bus, seu irmão, Camuel, pai de Arã, Cazede, Asaú, Feldas, Gedi, Laf e Batuel. Batuel foi o pai de Rebeca.
Estes são os 8 filhos que Melca deu a Nacor, irmão de Abraão. Sua concubina, chamada Reuma, teve também filhos Tabé, Gaã, Taás e Maaca. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Então hoje já estamos no capítulo, graças a Deus, no capítulo 22. E nós então temos como explicação deste capítulo 22 a seguinte. Essa palavra é muito bonita, mas muito exigente. Deus fez um teste com Abraão. E é isso que Deus faz com a gente todos os dias, todos os minutos. Deus é o Deus que ama a prova. É por isso que ele mesmo envia seu filho para a prova. Veja, Deus fez um teste ou uma prova com Abraão, não para fazê-lo tropeçar e assistir à sua queda, mas para aprofundar sua capacidade de obedecer a Deus e verdadeiramente desenvolver seu caráter, assim como o fogo refina o minério para extrair metais preciosos, Deus nos refina através das circunstâncias difíceis. Quando somos testados, podemos escolher reclamar ou tentar ver de que forma estamos sendo provados, de que forma estamos sendo provados por Deus para desenvolver nosso caráter. Naquela manhã, Abraão iniciou um dos maiores atos de obediência já registrado na história. Ele viajou cerca de 80 quilômetros até o Monte Moriá, próximo a Jerusalém. Com o passar dos anos, ele aprendeu muitas lições difíceis sobre a importância de obedecer a Deus. E desta vez, sua obediência estava pronta e completa. Obedecer a Deus costuma ser uma luta, porque pode significar abrir mão de algo que realmente desejamos. Não devemos esperar que a obediência a Deus seja fácil ou que aconteça naturalmente. Não sabemos como Abraão acendeu o fogo. Talvez tenha usado uma brasa ou uma pedra de fogo para acendê-lo. É, a gente não sabe mesmo. Então, do que as promessas do filho esperado. Deus estava testando Abraão. O propósito do teste é fortalecer nosso caráter e aprofundar o nosso compromisso com ele. Seu momento perfeito através desse. E seu momento perfeito através desse difícil experiência. Abraão fortaleceu seu compromisso em obedecer a Deus. Ele também aprendeu sobre uma característica especial de Deus, sua habilidade de prover. Deus proverá. E até hoje nós temos esse terço, né? Terço da Divina Providência. Deus proverá. Sua misericórdia não faltará. É difícil nos separarmos de algo que amamos profundamente. Poderia ser mais natural que amar seu único filho? Ainda assim, quando entregamos a Deus o que ele pede, recebemos de volta muito mais do que poderíamos imaginar. Os benefícios espirituais das bênçãos de Deus em muito superam os nossos sacrifícios. Você já negou seu amor, filhos ou tempo para Deus? Confie em sua providência. Como está no capítulo 22, versículo 8. Note o paralelo
entre o cordeiro oferecido no altar como substituto para Isaac, o Cristo oferecido na cruz como substituto. Embora Deus tenha impedido Abraão de sacrificar seu filho, ele não poupou seu próprio filho Jesus na morte na cruz. Se Jesus não tivesse vivido, toda a humanidade morreria. Deus enviou seu único filho para morrer por nós, a fim de que pudéssemos ser poupados da morte eterna, merecida, e ganhar a vida eterna. Como está em João 3,16. Abraão recebeu bênçãos abundantes porque não hesitou em obedecer a Deus. Primeiro, Deus conferiu aos seus descendentes de Abraão a habilidade de vencer seus inimigos. Segundo, Deus prometeu a Abraão filhos e netos que seria uma bênção para o mundo. A vida das pessoas seria transformada como resultado de conhecimento da fé de Abraão e seus descendentes. Costumamos pensar em bênção como presentes e serem desfrutados. Mas quando Deus nos abençoe com o propósito de fazer uma bênção, fazer essas bênçãos transbordarem para os outros. Deus é demais. Deus só faz o que é bom. Que Deus Todo-Poderoso nos abençoe, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.